pessoal, bem-vindos ao nosso canal. Bom, hoje eu vou mostrar rapidamente, resumindo aqui, duas de minhas pinturas autorais. Uma delas é A Dança da Primavera, como vocês podem ver, é esse quadro aqui. Vou mostrar alguns detalhes de perto. Esse quadro já foi restaurado, tá, gente? Ele já foi rasgado, enfim. Teve todo um processo de reconstrução dele. A Dança da Primavera, como vocês podem ver, alguns defeitos na tela, realmente foram danificações que ocorreram durante uma mudança e eu tive que restaurar colando essa tela numa madeira. É onde esse quadro existe hoje e resistiu para que possamos tê-lo, né? Para que possamos vê-lo. Esse quadro ele representa um despertar feminino na minha vida. Foi pintado em 2010. É um despertar, é uma fase de reconhecimento. Foi uma fase em que eu tive muito reconhecimento, glórias, né? Aonde as forças da natureza realmente despertaram várias forças em mim. Inspiração, talentos que eu nem sabia que tinha. E esse quadro é um retrato da minha alma. Esse ser que sai do meio da planta é uma travesti. Tá? Podem ver que os traços dela não são totalmente femininos. Ela representa o nascimento da deusa da primavera. Toda essa fase positiva foi na primavera. Foi na chegada da primavera. E esses seres que dançam aqui são as flores. Os elementais da natureza trazendo movimentação à minha vida. O olho de Gaia que tudo vê. A deusa da terra trazendo suas bênçãos, brotando várias ervas de limpeza como a ruda, a anica. Flores amarelas, rosas amarelas prenunciando prosperidade. Rosa rosada pronunciando um amor chegando naquele mesmo tempo. A ligação entre o céu e a terra. A terra puxando o céu. Tudo em uma sinfonia harmônica. A natureza canta. A natureza dança. É um renascimento. Até as nuvens relaxam e flutuam. Levemente sobre o ar. A predominância dos dois polos, masculino e feminino. Tudo é muito lírico. Tudo é uma canção. Um carnaval, um festival. Esse é o meu quadro, A Dança da Primavera. E em breve estarei mostrando sobre um outro quadro, que é A Guerra da Presidência, que conta toda a história do impeachment de Dilma Rousseff, que é um quadro muito pequeno, incrivelmente minúsculo. Mas isso eu vou deixar para um próximo vídeo. Essa foi A Dança da Primavera, um quadro de muito lirismo, de dança, de movimento, de reconhecimento. A borboleta que traz a transformação. A renovação da alma, do espírito e da minha inspiração. Os três aspectos: a flor branca, a paz, o girassol, a prosperidade, o reconhecimento, a rosa vermelha, a paixão. Mas ao mesmo tempo, essa paixão se despetala, suas pétalas caem. Representa também o um aspecto da desilusão, do sofrimento, da expectativa que começou radiante e terminou num ver de um vermelho de tom opaco, escuro, sem vida. A Dança da Primavera é uma obra muito importante para mim. Odin Macmillan.